Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. If you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Second, yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Tudo bem? Começando aqui mais um vídeo para o canal, vídeo de rotina de casa que eu sei que vocês amam. Hoje vou tirar um tempinho aí para dar aquela organização geral, limpar o que tá precisando aqui no AP, né? Cuidar mesmo do lar. E aí vou mostrar um pouquinho para vocês dessa minha rotina para hoje, o que tem para fazer. E espero muito que vocês gostem. E eu já vou começar esse vídeo aqui, ó, gente, pedindo para você deixar bastante like nesse vídeo, porque assim o YouTube entende que você gosta desse tipo de vídeo, vai entregar mais conteúdo como esse para você aí também, e também ajuda bastante o canal. E se você não for inscrito, já deixa sua inscrição aqui embaixo, porque tem muito vídeo de faxina, rotina, vlog, que eu sei que vocês vão amar, tá bom? E deixa também seu comentário aí pra gente poder interagir, que eu amo interagir com vocês pelo comentário, tá bom? Então é isso, gente, vamos aqui, ó, continuar a rotina, né, que eu já comecei de casa, e tem muita coisa pra poder fazer hoje, segunda-feira, né, gente? Segunda-feira sempre tem bastante coisa pra poder agilizar nesse AP. Vou começar aqui, gente, ó, peguei meus dois tênis que eu usei esse final de semana, pra poder colocar pra lavar. E eu lavo na máquina, tá? Aí, normalmente, quando eu lavo tênis, eu lavo junto com os tapetes. Porque aí, nessa máquina lave-seca, ela ajuda a não dar atrito, sabe? Dentro da máquina. Então, eu sempre coloco tapete ou então pano de chão, alguma coisa junto, pra poder bater esses tênis aqui.
O ciclo que eu uso aqui é esse aqui, ó. Super rápido 15. Só que aí eu vou adicionar aqui, ó, uma temperatura e vou diminuir o enxágue. Colocar só 2. E aí o total vai dar 17 minutos pro ciclo. E aí aqui, ó, eu não uso amaciante. Eu coloco só o sabão e o lisoforma. E aí pronto, gente, deixo batendo aqui. Depois só coloca para secar. Thank you.
Agora eu vou molhar as plantinhas, gente. Tá um calor insuportável e elas estão sofrendo muito, muito, muito. Elas estão ficando muito judiadas, então eu vou tentar molhar mais vezes. Olha só como que tá as folhinhas. Então eu vou tentar molhar mais vezes na semana pra ver se elas ficam bem, né? Porque estão judiadas, tadinha. Rotina dessa manhã, já estou aqui, ó, sempre com uma canequinha na mão para poder beber água, né? Já peguei ali
meu livro que eu vou começar a ler essa semana. E é isso, gente. Rotina de casa finalizada por aqui. Agora é só aproveitar mesmo. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo e tenha te inspirado aí a cuidar do lar de vocês também. E se gostou, já sabe, né, gente? Não esqueça de deixar bastante o seu like aí, a sua inscrição aqui embaixo e também o seu comentário, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.